E um desfile assim tem realmente muita coisa interessante, né? Estamos vendo aqui uma rural de tudo seis vocês estão rodas. Vendo, faz parte, né? É, também do entorno, Jacaré, Triciclo Clube. São as escolas. Bem interessante aí, uma rural 6x6. E aqui o que é considerado o maior triciclo do Brasil. O Jacaré, Triciclos Clube, Moto, Clube Feira, vai todo mundo. 10 anos de estrada. Também é um veículo bastante exótico que só tem em Campo Grande. São 25 associados, tendo como olha lema, que amizade, companheirismo voltado para o social. O Jacaré Triciclo Clube é o maior triciclo do Brasil. É o maior.